Quer dizer então que você é militar? Ah, eu sou militar! Se você tem nojinho da comida do quartel, corre do DFM e reclama da escala de serviço, tu é Nutella! Militar raiz é pura vibração e querência! Brasil! Selva! Positivo e operante! O raiz já acorda arrumado antes da alvorada! Corre 10 km, nada 2, faz barra, flexão abdominal, canguru e só depois te dá bom dia! O Nutella leva comidinha de casa! O raiz manda pra dentro a gororoba do rancho sem nem saber o que é! E já tem o estômago tingido com corante dos sucos que servem no rancho! O Nutelinha, quando chega na fase do alistamento, faz tudo pela internet! E quando tem que se apresentar, a mamãe vai junto! Leva até sombrinha pro filhinho não pegar sol! Que isso, Nutella? Militar raiz não arrega pro sol, tá sempre com a cara bronzeada. Ele tá cagando pros raios ultravioleta. Uma vez o sol apostou com o militar raiz quem piscava primeiro. Quem perdesse teria que ir embora. E foi depois desse dia que começou a anoitecer. O Nutella nem sabe cantar a canção do expedicionário de cabeça. E quando tem que cantar o hino nacional, canta tudo errado. Ouviram dar o chão no round. Do quartel. Tem até playlist no celular. E quando toca o hino nacional, chega até a se emocionar, mané. A cada 3 palavras que o militar raiz diz, 8 são gírias de quartel. Se liga, guerreiro, vou te dar o bizu. Tu tá coxambrando no QG direto. Ih, caguei! Tava lá na hora sangrando. Maior sanhaço. O sub vai te jogar pro barro, hein? Se ficar bizonhando, vai piruar errado. Guerreiro, quem caga vence. Tô te dando bizu na amorosidade. Brasil, pô! Selva! O Nutella reclama da escala de serviço. De novo sábado? O raiz manda logo. O senhor está reclamando do serviço, guerreiro? Agora já separa o teu domingo porque a faxina não pode parar. Brasil? Brasil. O Nutella não pode ver um fuzil que já quer atualizar as fotos fardadas no Instagram. Nutelinha, Nutelinha. O raiz não posta foto em missão porque não tem tempo nem para respirar. E as fotos que ele tem foi alguém que tirou quando ele tava todo destruído no sanhaço. Pro Nutella, tudo é diálogo. Pro raiz, tudo é psicológico. Eu tô sentindo dor. Dor é psicológico. Eu tô com fome. Fome é psicológico. Capitão, esse curso tá afetando meu psicológico. Psicológico é psicológico, guerreiro. Brasil? Brasil. O Nutella diz que está passando mal só pra ficar de fora da escala de serviço e das missões. Passo o ano todo na dispensa médica. Fica escorado em cima dos colegas. Mas quando sai no boletim previsão de promoção, milagrosamente ele se cura. O raiz não abandona a tropa nunca. Pode estar com febre de 30 mil graus. Ele não fica abaixado. Vibra e ainda pede mais. Esse mês eu vou fazer mais 4 cursos. Caatinga, salto livre, guerra na selva e guerra no espaço. Quero mais, quero mais. Nutella nunca fez um bivac, nunca tomou um pernoite, nunca dobrou um serviço, não sabe o que é um talher articulado. O raiz é aquele que passou 7 dias no acampamento sem trocar de roupa. Quando foi tirar o coturno, os pés estavam em carne viva. E pergunta se ele tá achando ruim. Tá gostosinho isso aqui, eu quero mais. Brasil? Brasil! O Nutella corta o cabelo na barbearia, passa alisante e faz até degradê, mané. O Nutella tá pensando que é o Guile do Street Fight. O corte de cabelo do raiz não dura nem 5 minutos. Às vezes é ele mesmo que passa a máquina na própria cabeça. E ainda sai cantando e vibrando cheio de caminho de rato. Brasil! Aí o Nutella tá achando que só porque fez prova pra entrar, vai escapar da ralação. Tá achando que vai pegar molezinha. Tenente, porque eu que sou sargento, tiro serviço na rua e o Almeida que é cabo trabalha no interno. Porque o cabo é mais antigo e antiguidade é posto. Quando tem conversa de militar raiz, um tenta superar
o outro pra saber quem sofreu mais na formação. Eu fiquei 20 dias na selva comendo inseto e bebendo água da chuva. E eu que fiquei 3 horas no tanque tático. E você, guerreiro? Eu? Eu sou dos comandos anfíbios. Caraca, mané, o Raiz tá maceteando. Curta, comenta e compartilha se quiser uma parte 2 desse vídeo. Pessoal, eu já voltei com meu show de stand-up comedy. Vai no meu Instagram, @soudanielopes, pra saber da minha agenda de shows. Confere lá porque eu posso estar perto de você. E se eu não estiver, você pede porque eu vou. Valeu, galera. Muito obrigado pela força. Até a próxima.